Vem com a gente passear. Oi, Bola de Neve. Bom coelho, olha o que eu trouxe pra você. Uma cenoura. Tenho certeza que ele vai comer essa cenoura de uma vez. Olha o Bola de Neve comendo. Tudo bem, Bola de Neve. Está pronto pro caminho de obstáculos? Oh, o caminho de obstáculos? Isso é fantastigre! Você tem que passar pelo túnel, pular sobre a corda e sobre a colina pro final. Vamos lá, coelhinho. Você consegue, Bola de Neve. Preparar, apontar, vai! É hora de ir agora, Bola de Neve. Digo, agora, agora. Aqui, Bola de Neve! Vem pegar a cenoura! Vai, passa, vai, passa! Oh, você fez ele passar pelo túnel! Bom, Bola de Neve! Bola de Neve, Belo Bola de salto, neve. Bola de Neve! Vem, Bola de Neve! Está quase acabando! Vai, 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 vai! Vai, Bola de Neve! Você conseguiu! Ah, você adora cenoura, seu coelho engraçado! Você é um coelho engraçado, Bola de Neve! O Bola de Neve pulou por todo o nosso caminho de obstáculos. Eu não sabia que ele conseguia fazer. Ei! Você quer fazer de conta comigo? Vamos fazer de conta que nós estamos correndo um grande caminho de obstáculos com Bola de Neve. Não vamos parar até conseguir. Vamos continuar até o fim. Eu e meu amigo coelho escalar até chegar ao topo e descer, descer, descer. Nada vai nos deter, nada vai parar a gente. A gente consegue passar pelas argolas mágicas. Correr é divertido. Subir, subir, subir até o topo e descer, descer, descer. Nada vai nos deter. É! Isso não foi incrível? Está na hora do Bola de Neve voltar para sua gaiola. Porque está na hora de todos irem para casa. Tchau, Bola de Neve! Vamos para casa agora! Oi, pai! Oi, Daniel. Pronto para ir? Aham. E, Helena, adivinha só. Você vai com a gente também. Parece ótimo! Tudo bem. É? O seu pai está ocupado na loja de música, então ele nos pediu para deixar você lá. Ah, obrigada! É claro, vizinhos não só moram perto do outro, eles ajudam o outro. Um vizinho sempre vai ajudar, um vizinho sempre vai ajudar. Que bom que estamos ajudando você, Helena. Um vizinho sempre vai ajudar, um vizinho sempre vai ajudar. Eu também, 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 vizinho. Vamos lá. Tchau, professora Harry. Tchau, tchau. Até logo. Mesmo doentes, eu tô feliz porque estamos juntos. Eu também, mãe. Então, o que nós fazemos? Vamos descansar. Oh, a campainha. Quem será que chegou? Ah, como vai? Fiquei sabendo que vocês não estão se sentindo bem. Então resolvi trazer uns livros da biblioteca. Um vizinho sempre vai ajudar. Um vizinho sempre vai ajudar. Me deixa ajudar você, X. Obrigado. Obrigada, X. Daniel, Tigo, o Tigre Aventureiro, não é o seu livro favorito? Sim! Obrigado, vizinho. Melhoras! Essa foi uma bela surpresa. Você quer que eu leia o livro do Tigo, o Tigre Aventureiro? Sim, por favor, pai. Aconchegue-se, tigre. Era uma vez um tigre muito aventureiro chamado Tigo. Ele está na selva? Sim. Saúde. Tigo estava procurando no fundo da selva. A campainha? De novo? Eu já volto. Entrega rápida, especial. Professora Harriet me disse que você estava doente. Então eu trouxe cartões de melhoras dos seus alunos da escola. Um vizinho está aqui para ajudar. Um vizinho está aqui para ajudar. Obrigado, vizinho. Oh, tem um Dom Príncipe quarta-feira. E um da professora Harriet. E do Corujo O. E da Caterina Gatinha. Todos fizeram cartões? Ah, sim. Eles querem ajudá-lo a se sentir melhor. Bom, eu vou sair para fazer mais entregas rápidas. Até logo, senhor McPhee. Obrigada. Olha, esse aqui é do Príncipe quarta-feira. Ele nos desenhou. Ele até fez as minhas listras. Tocaram a campainha? De novo?
Eu já volto. Olá. Olá. Voltei. Olá, como vai, senhora Elaine? Fiz minha super deliciosa sopa de galinha de melhora instantânea. Um vizinho sempre vai ajudar. Um vizinho sempre vai ajudar. Isso parece... Nossa, que cheiro delicioso. Delícia. Eu vou colocar em algumas tigelas. Não tem nada melhor que uma sopa de galinha para fazer a garganta sarar. É muito gentil de sua parte. Ah, é isso que os vizinhos fazem pelos outros. Op. Cuidado. Obrigado. Muito Aproveitem obrigado. A sopa e descansem um pouco. Espero que melhorem logo. Obrigado, senhora Elaine. Não tem de quê, amor. Tchauzinho. Vamos comer. A super deliciosa sopa de galinha de melhora instantânea é definitivamente deliciosa. Vamos esperar nossa melhora instantânea também. Eu acho que eu também tô começando a me sentir melhor. Daniel, olha, fiz uma placa pra barraca. Nossa, parece Fantastigre! Nossa barraca está realmente maravilhosa. Vocês dois preparem-se para oferecer copos para todos os vizinhos. Tudo bem! Psiu. O que vamos fazer agora? Eu não sei. Esperam as pessoas chegarem. Olá, crianças. Professora Harriet, o que está fazendo aqui? Hoje não tem escola, então estou dando um passeio pelo bairro. Quer um pouco de limonada para o seu passeio? Sim. Vou tomar um copo, por favor. Um copo está saindo. Aqui está. Obrigada, meninos. Delícia. Tchau, tchau. Tchau, professora Harriet. Tchau, tchau. Te vejo na escola. Uau, uma barraca de limonada. Você gostaria de um copo de nossa deliciosa limonada? Ela é uma super limonada. Ah, sim. Eu adoraria, fofo. Faça duas, por favor. Está saindo. Aqui está. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Com licença, eu adoraria um copo de limonada. Eu ouvi que está saborosa. Essa é uma palavra chique para muito gostosa. Eu vou pegar para você, Aqui mãe. Aqui está, Rainha Sara. Daniel. Príncipe Quarta-feira, você quer compartilhar seu sentimento? Eu estou realmente bravo. Bravo, muito bravo. Ajuda a dizer estou bravo. O quê? Mas por que você está bravo? Porque você continua dando toda a limonada. Não deixa eu dar a limonada nenhuma vez. Não deixa mesmo. Não teve sua vez? Não, não tive. Eu nem dei a limonada pra minha própria mãe. Me desculpe. Eu acho que eu estava tão animado que nem percebi que você não teve sua vez. Obrigado por dizer que estava bravo. Na próxima, você terá sua vez, tá bem? Tá. Tudo bem. Obrigado, Daniel. Mas e se não vier mais ninguém? Oi, meninos. Oi, pai. Você quer um pouco da deliciosa limonada? Sim, por favor. Eu quero sim. Tudo bem. Aqui está. Espera, o príncipe Quarta-feira vai colocar pra você. Um copo de limonada já está saindo. Aqui está. Nossa, obrigado, príncipe Quarta-feira. Está deliciosa. Que bom que gostou, pai. Até mais tarde. Tchau. Até mais tarde. Sabe de uma coisa? Eu não estou mais bravo. Quando eu te disse que estava bravo, ajudou a me sentir melhor. Isso faz eu me sentir melhor também. Bota areia dentro da forminha. Pá, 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 pá. Legal. Esse é um montinho de areia. Din, din. Ei, é impressionante. Podem falar sobre isso? Esses aqui são os nossos incríveis castelos. E o bondinho. Bondinho de areia. Din, din. Não. Não, nosso castelo de areia. Não. Nosso castelo. Está destruído. Não. Nós trabalhamos tanto nele. Como você se sentiria se seu castelo de areia fosse destruído? Eu fiquei muito bravo. Bravo, muito bravo. Ajuda a dizer estou bravo. Bravo,
muito bravo. Ajuda a dizer estou bravo. É importante dizer como se sentem. Isso me ajudou. A mim também. Agora, o que nós vamos fazer? Você tem uma ideia? Talvez a gente possa construir de novo. E dessa vez, nós vamos fazer bem maior. É! E bem melhor! Ótima ideia! Gostariam de construir? Vamos construir bem aqui. Acho que é aqui. Ou então aqui. Aqui está bom, longe das ondas. Tudo bem. Isso! Vamos fazer um castelo de areia de novo! Aqui está, Peg. Obrigado. Você vai ajudar? Eu estou cavando um fosso ao redor do castelo. É onde vivem todos os jacarés. Disse jacarés? Disse. De estimação. Precisa de água no fosso. É. Vamos, Daniel. Daniel, Helena! As regras da praia! Oh, esquecemos de perguntar ao seu pai se podíamos vir na água. Ah, não. Pai, você está bravo? Bravo. Muito bravo. Ajuda a dizer estou bravo. Sim, Daniel. Eu estou um pouco bravo. Porque eu fiquei preocupado com vocês. Quando você não segue as regras de segurança, eu fico bravo. Porque nós fizemos as regras para mantê-los seguros. Desculpa, pai. Ai, a gente devia ter pedido pra ir na água. Mas é importante pra mim que vocês estejam seguros. Vocês dois são muito importantes. Poderia vir pegar um pouco de água? Claro. Obrigado por perguntar. Splash! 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 Vamos fazer de conta que nós somos cowboys. Cowboy Daniel é o melhor que há. No Velho Oeste, com seu cavalo a galopar. Velho Oeste, nenhum truque ou cavalgada é demais. Não, não. Cowboy Daniel, de tudo é capaz. Ihá, vai cavalinho. Ihá, vai cavalinho. Com Cowboy Daniel cavalgar. Ihá, vai cavalinho. Ihá, vai cavalinho. Com o Daniel, vamos cavalgar! Ihá! Ihá! Isso não foi incrível? Margarete, eu estou vendo os patos! Quá, quá! Vamos lá! Olha, é o patinho! Esse pato vivia na escola quando era só um pequenino patinho. Como você está, patinho? Quá, quá. Ah, o pato está fazendo sua dança de pato. Vamos fazer a dança de pato. Quá, quá. Quá, quá. Daniel, Margarete, olhem. Príncipe Terça-feira trouxe essa comida. Vocês querem alimentar os patos? Claro! Eu já fiz isso uma vez. Olha só, Margarete, eu vou te mostrar como se faz. Coma a sua comida, patinho. Nham, nham, nham. Você pode alimentar o patinho também. É só segurar a tigela bem assim. Oh. Não, não, Margarete. Tem que estender a tigela bem assim para que o pato possa comer a comida. Oh, oh, você tá bem, Margarete? Margarete, não se afaste. Vai mais perto. Perto do patinho. Oh. Oh. Eu sei que pode ser assustador tentar algo novo. Se algo novo tentar dar as mãos, pode ajudar. Posso segurar sua mão enquanto alimento os patos. Eu não vou soltar. Agora pode estender a comida de patos. Se quiser. Estenda a tigela, Margarete. Você consegue. Olha, o pato está vindo. Viu? Tá tudo bem. Tudo bem. Você tá alimentando os patos. Olha, aí vem os amigos do patinho. Oh, bem famintos também. Oi, patinhos. Nossa, os patos comeram a comida todinha. Eles deviam estar muito famintos. De nada, Margarete.